Eu vou entregá-los para portadores adultos, cuidadosamente selecionados. Como qualquer guardião responsável legítimo faria. Espera um pouquinho, não podemos entregar nossos miráculos para um cara qualquer que apareceu do nada. Eu não sei. Os Kuomis confirmaram que ele é o guardião original verdadeiro da caixa. Talvez o grão-mestre Suhan tenha razão. E o mestre Po esteja errado. Talvez seja por isso que não conseguimos derrotar o Shadow Moth. Isso é ridículo. Você sempre conseguiu vencer. Confie em você, Ladybug, como eu confio. Se eu tiver que devolver meu Miraculous, tudo bem. Eu devolvo, mas só se você me pedir. Você é a única guardiã aqui. Então está certo. Mande ele devolver o Miraculous e vamos acabar com isso. Aí você renuncia ao papel de guardiã para eu recuperar a caixa mãe. Mas, se eu fizer isso, minha memória não vai ser apagada como a do Mestre Fu? Oh, isso significa que você vai me esquecer? Você quer meu anel? Então vem pegar! Está bem. Cat Noir, se acalma, tá? Você tá falando com um guardião. Vamos achar uma solução. Por que você acha que os guardiões estudam por tantos anos? Para entregar os Miraculous para qualquer um? Não. Somos especialmente treinados para dominar o portador do Miraculous que se rebela. Como você, Tempestade Celestial! Os milhares de punhos de Yama derrubam os nefastos no chão! Caramba, o Mestre Fu era bem mais legal! E o Mira Kung Fu dele era bem pior. Grão-mestre, até onde eu sei, eu sou a guardiã. E eu declaro que o Cat Noir vai ficar com o Miraculous e eu fico com o meu. Subordinada insolente. Jogo de justiça! Derruba a chuva e inunda o exército do inimigo! Não sei como ele faz isso, mas ele adivinha cada movimento nosso. Meu Mira Kung Fu é como a água. Ele se adapta e sempre encontra o caminho. E vocês mal estão boiando à mercê da corrente do rio. Ai. Cat Noir, pega o cajado. As garras do gato faminto são impotentes contra o pote de ferro do leiteiro. Hangar, Miló! O guerreiro escapou? Consegui! O quê? Tchau!